Imóveis em todo o entorno do Morro do Cristo foram visitados. Em cada um, as equipes davam orientações sobre a prevenção, principalmente contra queimadas. Caso houver alguma situação, né, anormal, denuncie. Né, pode falar, liga para o 93 bombeiro, né, tiver queimadas. Lúcio mora colado na mata e espera que ela seja preservada por todos. Não colocar fogo aqui, não deixar colocar fogo lá de fora. Tudo que eu posso evitar de estragar minha natureza, que eu adoro aqui, eu não abro mão disso não. Isso aqui para mim é um paraíso. Ao todo, quase 60 pessoas participaram, incluindo bombeiros, policiais militares e funcionários de diferentes secretarias da Prefeitura de Juiz de Fora. Para os bombeiros, a prevenção aos grandes incêndios, como os que foram registrados no Morro do Cristo em 2014, deve ser feita junto aos moradores. O objetivo principal é alertar as pessoas moradoras da área do entorno do Morro do Imperador sobre os riscos de incêndios florestais, considerando que no ano anterior nós tivemos várias guarnições empenhadas no local para tratar justamente desse tipo de ocorrência. Ano passado foram 915 registros de incêndio em mata em Juiz de Fora, sendo 234 deles em lotes vagos. Nos quatro primeiros meses de 2015 foram 56, contra 44 em 2014. Situação que preocupa, porque daqui para frente o clima seco pode contribuir com a propagação das chamas. Todo grande incêndio inicia-se com o princípio de incêndio. Então, se ele não for combatido nessa fase inicial, ele tende a se propagar e trazer grandes dificuldades para o Corpo de Bombeiros, bem como risco às pessoas e bens e danos irreversíveis ao meio ambiente. Pode ser lá aquela limpeza que está fazendo, né? Aquela limpeza de rotina, onde as pessoas colocam fogo no lixo, papéis, folhas e de maneira em geral. Além do risco que oferece e do impacto ambiental, a prática pode acarretar multa. Pela lei federal, né, que trata sobre os resíduos sólidos, a Política Nacional de Resíduos Sólidos, e pelo decreto estadual, que a gente trabalha em convênio com a CEMAD, também está prevista lá a conduta infratora, né, que no caso é a queima de resíduos sólidos a céu aberto sem o devido tratamento. E as multas podem variar de mais de R$ 3.700 até R$ 15.000.